Vamos juntos cuidar da natureza! Cuidar da natureza é cuidar da gente. Jogar lixo no chão, isso é feio. Arrancar as plantas, tipo assim, ela tá aqui ainda, nem nasceu, e arrancando. Cortam as árvores. Matam as plantas, jogam lixo na natureza que mata as plantas. E a extinção dos animais. Estão jogando plástico para as tartarugas engolirem. Né, LBVU? Eu aprendi a cuidar do planeta. Ela aprende a amar todos os bichos do mundo inteiro. A natureza é um lugar onde a gente vive, a gente faz parte dela, que ela produz várias coisas que a gente precisa no mundo. Eu aprendi isso tudo dela, bebê. Cuidar da natureza é ter um mundo melhor, porque a gente faz parte da natureza. Eu faço parte da natureza. Você também. Tchau, bebê Lovers!